Fala galera do YouTube, gente linda do meu canal. Hoje eu tô muito feliz, mais um dia, tamo junto. Meus amigos, hoje o nosso vídeo é incrível. Como utilizar isopor na horta? Como fazer um sistema de drenagem para nossa horta utilizando isopor? Isso mesmo, um material que muitas vezes é jogado fora, que as pessoas não dão valor, e é um material que pode servir muito para nossa horta, para a gente não gastar dinheiro com britas, com argila expandida, com caco de telha, nada disso. Você pode muito bem usar esse material que é incrível. Mas antes para o nosso vídeo, larga aquele like. Like lindo, é um charme. Se você não faz parte dessa família, venha fazer. Agora vem comigo porque mais uma novidade para você. Gente, mais um vídeo para vocês. É só alegria, só alegria, só projeto sustentável. Vamos lá. Eu estou aqui com um pedaço de isopor. Você vai pegar qualquer pedaço de isopor que você tem em casa, aquele isopor que vai para o lixo, a gente pode reciclar ele para ele servir como um sistema de drenagem para os nossos vasinhos, para as nossas plantas. E é muito simples. Vai pegar aquele pedaço. Quando você compra um eletrodoméstico, alguma coisa, sempre vem aqueles pedaços que as pessoas jogam fora. Você vê na rua, você recolhe. Eu estou aqui com o meu. O que que a gente vai fazer? A gente precisa deixar essa matéria um pouquinho menor. Por quê? O melhor sistema de drenagem é com argila expandida, mas ela está ficando um pouquinho cara. O pacote está custando R$ 4. A gente pode usar um material que faça a mesma coisa, que sirva como sistema de drenagem, mas ele é um pouquinho melhor do que argila expandida. Por quê? Não, ele é a mesma coisa que argila expandida. Porque a argila expandida ela deixa o vaso bem leve, diferente do caco de telha ou a brita, que deixam mais pesado fora a terra. O isopor, você aplicando, vai deixar o seu vaso somente com o peso da terra, mas com um sistema de drenagem funcionando. Então, essa é a jogada, lindo e maravilhoso. Vai pegar qualquer pedaço de isopor que você tem em casa e você vai picar. É isso que eu vou fazer agora em pedacinhos. Acompanha aí. Gente, eu acabei de cortei com uma faca tesoura não. E ficou desse jeito. É isso que você vai fazer em casa. Vai pegar qualquer tipo de isopor e vai fazer isso. Esses bloquinhos aqui. Pra gente colocar. Você vai escolher o vaso. Vaso grande. Exemplo, aqueles vasos para frutíferas enormes. Vocês não botam isopor não. Bota argila expandida mesmo, é um pouco melhor. Para vasos pequenos, para horta mesmo aqui, vasos para baixo de 30 litros, isopor é o suficiente, ó. Me custou nada, é um material leve que vai servir para nossa drenagem do nosso vaso aqui, que eu vou plantar algumas coisas nele. Então a primeira coisa que fez, cortou com a faca o objeto cortante. Bloquinhos, olha o desenho. Bloquinhos. Vai colocar o suficiente para encher o fundo do vaso. Pronto, olha só como é que ficou. Vamos pegar um pano. Você pode colocar manta de bidim, ou você também pode colocar pano de saco mesmo, com furinhos, ó. Ele é todo cheio de furinho. A gente vai colocar no fundo. A terra não pode ter nenhum tipo de contato com isopor, então por isso que serve esse pano. Para que a terra fique no lugar e para que não tenha nenhum tipo de contato com isopor, porque o isopor é químico. Entendeu, gente? Pronto. Desse jeito. Agora a gente vai aplicar a terra. Pegar um pouco de terra desse vaso aqui. E vou colocar lá e vou regar. Agora a gente coloca assim no fundo. A gente vai completar de terra e quando chegar em cima, a gente vai ver se o sistema de drenagem está funcionando legal. Gente, agora acabei de completar com a terra. Tá muito mais leve do que aquele ali. Aquele ali eu reguei quase agora, mas a diferença é que é 1 quilo a menos, meio quilo a menos, está muito leve o vaso. O nível de terra está na mesma altura. Agora a gente vai regar para ver se está funcionando, para ver se sai água lá embaixo. E esse sistema de drenagem, gente, ele é bom porque, como eu falei, não custa nada e deixa o vaso muito leve. Porque quando um sistema de drenagem ele não funciona, a água não sai com tanta facilidade ali embaixo. O vaso está bem leve e a gente vai colocar um pouco de água porque essa terra
Ela não estava úmida, mas também não estava muito seca. Vamos ver em que tempo a água vai sair. Deixa eu ver se está. Opa! Tá saindo. O sistema de drenagem está funcionando. Olha que beleza, gente. Está funcionando o nosso sistema de drenagem. Está comprovado, funciona. Muita gente não diz que não funciona porque em pé, nada disso. Está funcionando. E ó, caramba, tá muito mais leve do que esse aqui, ó. Esse aqui tá 1 quilo mais pesado e esse daqui é com argila expandida, mas esse aqui parece ser muito mais leve. Então tá a dica, coloca isopor aqui, ó. Olha como coisas simples fazem a grande diferença. Aplica isopor, pica e coloca no fundo dos seus vasos, colocando um pano por cima para a terra não ter nenhum tipo de raiz. Tá plantando um tipo de contato com esse material, porque esse material é químico, mas também ele ajuda muito na hortinha, porque um saco de argila expandida tá custando R$ 4, um saco de brita tá R$ 2 aqui no Rio, e aqui isso aqui seria jogado fora, que além de criar um sistema de drenagem lindo e maravilhoso, deixa o vaso leve, então eu posso ter a oportunidade de deixar esse vaso aqui suspenso. Esse aqui não, esse aqui tá praticamente 1 quilo mais pesado do que esse vaso aqui. Então tá a dica para você, compartilha, deixa aquele like lindo. Você pode plantar tudo, não fica com medo. Tá uma ideia para você, sistema de drenagem com isopor. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus. Aplica isso na sua casa. Só vai ter felicidade. Valeu, gente.